entre o caos e o desassossego, eixos de mal desordem mundial, há tanta gente quilhada com todo o respeito. Andamos por aí sempre a mandar vir, como é que é, entre a cerveja e o café, contestatários inatos, com todo o respeito. Temos de pagar por material de guerra, desaparecem os blindados. A República sabe receber bem, gasta milhões que por acaso não tem. O Papa deu um grande passo em frente, até já concorda com a camisa, mas só em casos fatais, com todo o respeito.